E ouvimos B4 com o tema É Melhor Não Duvidar. Nós hoje temos aqui o estúdio cheio. Jorge Moraes, temos aqui o Rui, o Dionísio, o João Gonçalves e aqui o Consul de New Bedford, o senhor Doutor Pedro Carneiro. E um prato de arroz doce. Era bom, também era bom. Doutor, isto não é arroz doce, pois não. Isto, os convidados da rádio são muito bem tratados, entrei, ofereceram bebidas, comida, é uma alegria. Exatamente. É dia de festa. É, sim senhor. Doutor, muito obrigado por ter vindo. Sabemos que a sua agenda está sempre com páginas a mais, não é? Não podia deixar de faltar esta grande celebração dos 40 anos da WJFD. Aproveito rapidamente a ocasião para sinceramente felicitar a rádio. Aliás, hoje o consulado fez um post na sua página de Facebook felicitando a rádio pelos seus 40 anos, por tudo o que tem feito. Tem sido uma rádio sempre muito presente, muito atenta, muito profissional, sempre com um sorriso, com boa disposição, com alegria, o que também é muito importante numa rádio. Uma rádio não é apenas passar boa música, não é apenas passar bom noticiário. A rádio é também estar presente, acompanhar a comunidade, acompanhar aquilo que acontece lá fora, o que as pessoas fazem. Tudo isso faz parte de uma boa rádio e a rádio WJFD tem feito isso e eu tenho sido, enfim, testemunha. Nos últimos 2 anos que aqui estou, tenho sido testemunha desse vosso trabalho. Portanto, sinceramente, muitos, muitos parabéns a todos. Muito obrigado. Passaram 2 anos, doutor. Foi depressa, não é? Está a passar rápido, está. É verdade. Está a passar rápido. Eu vejo pelos meus filhos. Costuma-se dizer que nós não nos sentimos envelhecer, mas percebemos que envelhecemos quando vemos os nossos filhos a crescer. E eu vejo os meus filhos a crescer rapidamente. A minha filha com 10 anos, o meu filho Martim com 7 e o meu outro filho Miguel com 5. E está a passar muito rápido. É bom sinal. E eu estou, enfim, estou muito feliz. Mas tem sido muito rápido, é verdade. Doutor, ainda é um jovem, por isso mesmo tem que... Eu tenho praticamente a idade desta rádio. Eu tenho 41, vou fazer 42. Portanto, eu e a rádio podíamos namorar. Portanto, podiam namorar, sim, é verdade. Eu acho muito bem. Se a mulher não se chateasse. Não chateia nada. Até porque aqui o tempo não para. Nós não paramos no tempo, não é? Não. Vamos continuar. Nós já tivemos aqui um prémio, foi para o concurso do Facebook, oferecemos uma tableta, o Carlos já percebe destas coisas, já explicou mais ou menos o que é uma tableta, eu pensava que era uma daquelas chocolate Regina, sabe? Uh-huh. A gente come assim devagarinho sem ninguém ver. Olha, Rita? Eu já chego de doces por hoje. Jorge é daqueles já que ainda tem um telefone em casa com botões que rodam e fazes trim-trim. Trim-trim. Ficou-se por aí. Se não sabem o que é um tablet. Exatamente. O tablet é realmente uma peça de ferramenta muito boa para mandar mensagens. E agora tivemos também um passatempo via. Quisemos também não desprezar o correio tradicional, cartão postal ou carta. Muito bem. As pessoas habituaram-se a fazer tudo no eletrónico. Outro dia a falar com a minha mulher, perguntei, já viste que a tua mãe aprendeu a trabalhar no e-mail para falar com a família em Portugal? Uhum. Portanto, já não escreve, agora é por e-mail, está a perceber? É, nós quisemos, não, tem que escrever uma frase, cartão postal, uma carta, aquilo que quiser, um slogan para a rádio. A escolha não foi fácil, há muitas, mas tivemos que fazer uma escolha de um, não é? E então, a escolha é essa, uma viagem para Las Vegas, 5 dias com estadia. Exatamente, o Carlos não pode ir como guia turístico porque já esteve lá há 2 meses e meio, mas tivemos de fazer uma escolha. Eu também. O João também. Eu não me importo de ir como vencedor. Pensava que o João Gonçalves estava cansado daquela grande festa em Fall River, a festa que arrastou multidões, é mas verdade. Não está. O João está pronto para mais uma. É verdade. Parabéns, e a próxima grande, vai ser a grande dia de Portugal em Fall River. Parabéns, sim, parabéns aos organizadores. O doutor também esteve lá, não foi? Estive, sim, senhor. Sim, senhor. E gostou da sardinha? Por acaso não comi sardinha, não. Mas comi uma laçada, comi uma sandes, bebi uma cerveja, levantei a bandeira, cantei os hinos, é verdade. O hino, enfim, não cantei o americano, cantei o português, sim, senhor. Disse lá umas palavrinhas, fez, sim, senhor. E gostei muito. E nós gostávamos também de o ver lá. Muito bem, então a frase escolhida é a seguinte, WGFD, energia para todo o dia. Quem escreveu a frase pensou que realmente a WGFD é uma boa companhia, dá energia para todo o dia. E esta foi a melhor frase, na opinião do júri, não é? Uhum. Houve muitas que também mereciam prémio, muitas mereciam ir a Las Vegas, mas WGFD, energia para todo o dia, eu acho que está aceitável. E,
E quem vai ter muita energia para viajar é a senhora Eduarda M. Soares, de Dartmouth. Ganhou a viagem. Muitos parabéns, muitos parabéns. Viagem para dois, Eduarda Soares, de Dartmouth, foi vencedora do slogan WJFD, energia para todo o dia. Sim, senhor. Muito bem. Está muito bem. É uma boa frase. E um bom prémio. Exatamente. Agora espero que as pessoas não venham cá pedir para baixarmos o preço de energia. É que aí vai ser complicado. Muito bem, parabéns à senhora Eduarda Soares, de Dartmouth, que foi a grande vencedora. Vamos entrar em contato com ela para marcar passagem, marcar este dia. Cláudia vai tratar tudo isto. Se por acaso não a conseguirem contactar, o consulado pode receber a viagem, o bilhete. O doutor também está disponível, não é verdade? Estou disponível para ir a Las Vegas, ainda não fui, mas terei todo o gosto. Sim, senhor. Eu creio que a senhora Eduarda está de férias, aliás, vai estar ausente nos próximos 2 meses. E, portanto, podem enviar o bilhete para o consulado de Portugal. Muito bem, doutor Pedro. Daremos bom uso àquele bilhete. E a viagem é para dois. Então, vou com a Margarida. Não, doutor, a gente vai fazer um concurso para oferecer uma viagem, mas vai ser para o próximo ano. Está bem. Sim, sim. Doutor, pode concorrer, não há restrições. É. Nós também. Está bem? Ok. Pode ser um torneio de sueca. O que ganhar vai a... um torneio de sueca. Quem ganhar vai a Las Vegas. Também é um bom prémio, não é? É, que bom, é muito bom. Muito bem. Eu gostava também de deixar prémios aqui o nosso colega João Gonçalves dizer qualquer coisa. Pode dialogar aqui com o Dr. Pedro, que também esteve na festa este fim de semana, dia de Portugal. Doutor, já agora só quero dizer que foi muito bom este ano, porque tanto em Providence, tanto no Bedford como em Falova, as três maiores festas do dia de Portugal foram em fins de semana diferentes e assim as pessoas puderam ter a oportunidade de ir aos três. Eu acho que as organizações estão de parabéns e espero que continuem com este modelo, porque para nós também a comunicação social dá muito jeito. Certo, foi de facto importante não haver... Não, as festas não se sobreporem. Porque, de facto, isso permite que as pessoas possam estar presentes, acompanhar nos diversos sítios. Para além dessas três grandes festas de Providence, de Fall River, de New Bedford, também tivemos celebrações em Boston, tivemos celebrações, devo assinalar, duas celebrações, não têm a mesma dimensão destas que acabámos de dizer, mas que foram celebrações onde eu estive presente e devo dizer que foram extraordinariamente emocionantes. Foi na cidade de Taunton e foi também na cidade de Falmouth. Ambas as cidades fizeram questão de assinalar uma vez mais o Dia de Portugal de uma forma simbólica, e eu estive lá e foi de facto muito bonito ver segundas, terceiras, quartas gerações, quintas até, de luso-americanos, de americanos de descendência portuguesa, ainda a celebrar o Dia de Portugal, a pensar nos seus antepassados, a pensar, enfim, em Portugal, naquilo que nos liga. Foram cerimónias também muito bonitas. Eu estou cansado porque participei em todas as celebrações e foi um non-stop, aliás, como a rádio. Uhum. A rádio WJFD esteve presente em praticamente todas as celebrações, mas estou muito orgulhoso e muito sinto um grande orgulho, um grande prazer por ver, de facto, esta relação afetiva que ainda subsiste, mesmo nas gerações que já não falam porventura português, mas ainda há, de facto, um laço afetivo muito, muito forte, e isso é muito bonito de ver. Ora bem, no que a Forever concerne, eu quero apenas agradecer a resposta à chamada que a comunidade deu, elogiar, acima de tudo, o civismo da nossa comunidade, porque as autoridades em Fall River fizeram questão de apontar precisamente esse aspecto. Estiveram lá, fomos nós, mais de 15 mil pessoas, e não houve um único incidente durante os 3 dias. Também a resposta à chamada desta primeira geração, ou segunda geração, os miúdos que apareceram no domingo à tarde, foi uma componente nova nas celebrações do Dia de Portugal em Fall River, que soube atrair precisamente os jovens. Isso é muito importante, porque estes miúdos já aprenderam a gostar de uma festa que eles desconheciam. Este ano estiveram lá e de certeza para o ano vão querer regressar. Isso para nós é muito importante. Portanto, a WJFD, um papel essencial na divulgação do programa, e depois, como eu disse, a resposta da comunidade, essa sim importante,
ou pessoas que vieram de longe. Nós tivemos contato com uma família que veio do estado da Geórgia, que veio passar o fim de semana à Fall River, precisamente porque ouviu através da WJFD que íamos ter o Dia de Portugal durante aqueles 3 dias, e quando assim é, acho que estão todos de parabéns. É verdade. Eu, se me permite, João, gostaria de exatamente subscrevo o que acabou de dizer. Estas celebrações foram muito importantes e também nessa medida, porque, como eu disse no meu discurso na abertura das festas, é de facto uma nova comissão organizadora que trouxe uma nova roupagem às celebrações do Dia de Portugal em Fall River, mais atraindo um novo público que porventura já estaria um pouco afastado, uma geração mais recente, através da música, através dos Sports Kids, através de uma série de atividades e de um cartaz muito apelativo. Isso é também uma forma de chamar e de puxar essas gerações que já não estariam tão envolvidas nas celebrações do Dia de Portugal. E, portanto, nessa medida, gostaria de felicitar a Comissão, dar-lhe os parabéns pelo que fez, pelo trabalho, exatamente pela resposta da comunidade, que foi extraordinária, do que eu pude também assistir. E esperemos que para o ano haja mais, seja ainda melhor e que continuemos por muitos anos com estas celebrações. Sim, um dos problemas para a Comissão é que a fasquia foi relativamente elevada este ano e, portanto, para poder pelo menos manter o mesmo nível para o ano vai ser um bocado difícil. Mas nós, quando nos envolvemos neste tipo de atividade, é sempre para tentar fazer um bocadinho melhor. Portanto, esperamos que 2016 seja no mínimo igual, mas estamos convencidos que vai ser um bocadinho melhor. Sabe que eu tinha um chefe em Portugal que tinha uma máxima muito engraçada que ele utilizava muito, e que era: when there is a will, there is a way. E ele dizia muitas vezes isto, às vezes perante as adversidades. Estávamos muito aflitos lá no gabinete, como é que íamos resolver estes problemas, e ele dizia: when there is a will, there is a way. E nós lá encaminhávamos e encontrávamos uma solução e encontrávamos um caminho, e lá se conseguia chegar a bom porto. E a Comissão, certamente que com essa vontade, também encontrará esse caminho. Mas estamos todos convosco, estamos todos com a Comissão, solidários, e acho que vão continuar a ser grandes celebrações. Mas nós, aliás, desde quinta-feira, começámos a tentar recrutar a pessoa mais importante, que foi o São Pedro. Desde que o São Pedro colabora, acho que conseguimos fazer o resto. É verdade, para casa. É verdade. Não sei se querem deixar mais alguma mensagem. Está tudo dito. Só muitos parabéns, WJFD, 40 anos. Estamos cá, estamos a ouvi-los. E continuem este trabalho extraordinário que têm feito. Muito obrigada, Dr. Pedro Carneiro, por estar aqui na WJFD, já não conseguia dizer, e ao João Gonçalves por ter passado por cá também, e ao Rui, que teve de manhã, mas veio cá na parte de tarde, e ao Dionísio, que vai estar aqui depois das 6 a fazer companhia aos nossos ouvintes. Fica agora uma pausa comercial e voltamos já de seguida com mais música.